Edmundo diz qual será seu cargo no Vasco e manda recado após posse de Pedrinho. O clube não é da 777. Fala família Cruzmaltina. Se você não quer perder nenhuma notícia do nosso Vascão em primeira mão, já se inscreve nesse canal agora. Na sede náutica, localizada na Lagoa Rodrigo de Freitas, zona sul do Rio de Janeiro, Pedrinho foi oficialmente empossado como presidente do Vasco nesta segunda-feira, 22, assumindo a liderança da associação para o triênio de 2024 a 2026. O evento contou com a presença de figuras notáveis, incluindo outro ídolo da torcida cruzmaltina, Edmundo. Parte da chapa presidida por Pedrinho, que triunfou nas últimas eleições, o ex-jogador anunciou seu comprometimento com as atividades diárias do Vasco e esclareceu qual será o cargo que ocupará na nova gestão. Edmundo fez questão de destacar que, apesar da posse de 70% das ações da SAF, Sociedade Anônima do Futebol, do Clube Carioca, a empresa norte-americana 777 Partners é a responsável pelo comando do futebol. No entanto, ele enfatizou que a 777 Partners não é efetivamente proprietária total do Vasco, mas sim uma sócia do cruzmaltino. Pedrinho, segundo Edmundo, buscará fazer valer os 30% restantes da associação nesta nova fase da gestão. A gente tem um grupo de executivos que vai dar suporte para que tenha boa administração. Vasco não é da 777, ele é sócio da 777. Tem que fazer valer os 30% da instituição. Trabalhar por um Vasco forte e campeão. Vamos entregar tudo o que falamos na campanha, começou por dizer. A gente tem um conselho formado por grandes figuras, eu faço parte desse conselho na figura esportiva. Hoje, o futebol está centralizado com a SAF, não tem muito o que fazer, mas a partir de amanhã a gente vai trabalhar na construção da reforma de São Januário, para que possa ter mais torcedores presentes, tem muita coisa a fazer. No esporte amador, queremos ser campeões em vôlei, basquete, natação, futsal. Ideia que os esportes olímpicos tenham a importância que sempre teve, complementou. Assista esse vídeo que está aparecendo em sua tela e fique atualizado com as últimas notícias do nosso gigante da colina. Até a próxima!